Vai deu um barulhão lá atrás, lá, hein? Vamos ver o que foi. Estourou um pneu, hein? Rapaz, com esse asfalto pegando fogo aí, não tem pneu que aguenta não, hein? Olha só. Pneu bom, hein? Muito quente, muito quente. Fazer o quê, né? Faz parte. Trocar e ir embora.